Olá, meus amores, vamos fazer um pãozinho pro café que fica simplesmente uma delícia e vocês podem rechear. Gente, olha isso. Super fácil e prático de fazer, nem precisa você colocar na mesa para abrir massa, nada. Vou lhe ensinar como é que faz e olha, gente. Olha que pão fofinho. Simplesmente uma delícia. Quer aprender como é que eu faço esse pão pro café? Vem comigo. Bom, meninas, e para começar nos preparos do nosso pão, vamos precisar de 3 colheres de açúcar, meia colher rasa de sal, 2 ovos, mas se seu ovo for grande pode ser um, 100 ml de óleo, mas vocês podem usar margarina, e 300 ml de leite morno ou água. O leite que tá morno para não queimar o fermento. Ser morno mesmo, aquela mamadeira de bebê, tá? Eu vou usar aqui 10 gramas do fermento para pão, tá? Que é o fermento instantâneo. Como eu compro 5 pacotes grandes, mais um pacotinho daqui 10 gramas dá. Ou se vocês comprarem do grande, uma colher de sopa, certo? E 500 gramas de farinha de trigo. Mas eu separo mais 200 gramas caso eu precise, tá bom? Então vamos lá começar a nossa receita, passar pro nosso bol. Já coloquei minhas luvas, vamos começar a nossa receita, né? Primeiro eu começo com a metade do leite. A água vai ficar falando atrás, tá? O açúcar. Aí um cisco. Letícia. E o nosso fermento, tá? Eu vou colocar uma colher cheia de fermento biológico papão. Mas vocês podem colocar um pacotinho se vocês não comprarem desse aqui que eu compro, tá? Eu compro desse que eu faço pão direto. Então pra mim é mais vantagem. E agora eu vou misturar isso aqui até que o açúcar dissolva todo, tá? E o fermento também. Fermento um pouco mais, tá? Principalmente o açúcar. Eu gosto de bater o ovo, tá, gente? Antes de colocar na massa. Então, dou aquela batidinha no ovo só pra misturar. Fica mais fácil. Nosso ovo. Açúcar. Não, mãe, é ovo. É. O nosso óleo, que vocês podem usar ou margarina derretida, também fica bom, tá? E o sal. E agora mistura. Depois que eu misturei bem, agora eu vou colocar o restante do nosso leite, tá? E misturar novamente. Nossos líquidos já tá todo misturado. Não se preocupe se ficar grãozinho do fermento, tá? Porque ele vai se dissolver depois. Sai, mosquito. Isso não é hora de mosquito, não, pelo amor de Deus. Né? E vamos dar uma farinha de trigo. Como eu falei a vocês, eu uso 500 gramas de farinha de trigo sem fermento, mas eu gosto de separar 200, caso precise eu misturar na massa, tá? Então eu vou primeiro colocando aos poucos e mexendo. Ainda tá mole. Eu aqui coloquei mais 150 gramas de farinha. Então aqui eu tenho ao todo 350. Já usei 500, tá? Por quê?
Porque eu tinha 300 ml de leite, mais dois ovos, mais óleo. Isso depende muito da farinha. Às vezes dá as 500, às vezes não, tá? É normal. É por isso que eu gosto de colocar aos poucos, porque aí eu sei a dosagem certa. Fazer aquele pão tradicional que eu já tô acostumada a fazer, bem rápido, bem simples. Essa aqui seria ideal, a textura da massa ideal pro meu ponto de pão que não precise sovar, tá? É o que? A massa mole. Mas como eu não vou fazer daquele jeito, tá? Então, aqui ainda pega mais farinha. Aqui eu mexeria mais por mais 5 minutinhos, até pegar mais um pouco de consistência, e eu deixaria descansar até dobrar o volume e já colocaria já direto na minha forma. Vou colocar mais farinha e pelo visto vai pegar mais farinha. Botei mais farinha na cumbuca, tá? E no final eu digo a vocês quanto de farinha pegou nessa minha receita. Eu já vou dispensar a colher, porque agora eu vou manusear essa massa com as mãos, tá? Não vou sovar, porque eu não tenho força no braço pra isso. O braço ainda tá machucado, mas eu vou manusear ela com a mão. Vocês vão ver que ela tá bem grudenta, né? E com a luva ela fica bem grudenta mesmo. Aqui é só, vou mexer ela de cima pra baixo, tá? Vamos assim, eu coloquei equivalente a mais 100 gramas de farinha. E eu vou sovar. Quando você estiver sovando e achar que tá pegando muito, grudando muito na mão, é só lavar a mão, tá? Lava a mão, seca e começa a mexer nela de novo, porque aí se você ficar botando farinha, ela não vai dar o ponto. Gente, fazer isso de luva não dá. Como eu falei a vocês, eu lavei a luva, né, pra poder parar de grudar na mão. Eu vejo que a gente já consegue já manusear mais a massa depois que você lava a mão, né? Aí você sente, aqui não precisa mais eu colocar farinha, já foi. É, então aqui eu vou usar a própria farinha que tá na vasilha e vou manusear, sovar essa massa por uns 5 a 10 minutos. Se eu ver que ela começou a grudar na mão novamente, eu vou e lavo a minha mão, tá? Ela não precisa mais de farinha. Vou manusear aqui até ela ficar uma massa lisa e brigando com a luva. Depois de 10 minutos, a massa começa a desgrudar da forma, tá? Vocês viram que eu não coloquei mais farinha. Aqui mesmo, a maçã não é, tá? Tá aqui. Eu vou tirar ela do bol, que eu vou polvilhar a farinha no bol pra deixar ela descansar, pra que ela não grude. Deixa eu ver se eu consigo tirar.
E a nossa massa, ela fica assim. Tá vendo? Ela já tá no ponto. Ó. Vou polvilhar a farinha todo bom. E vou deixar essa massa descansar 40 minutos, né? Em tempo quente, eu deixo ela aqui em cima da mesa por 30 minutos. Como hoje tá chovendo, eu vou deixar aí ela descansar uns 50 minutos. Vou polvilhar a farinha em cima. E deixar ela no descanso. Botar um pano em cima para cobrir e deixar ela descansando, né? Por 50 minutos. Depois de se... Como na verdade eu deixei quase uma hora, tá? Descansando. Vou tirar o pano. Olha o quanto cresceu a nossa massa. Olha isso. Não vou precisar colocar ela na bancada. Gente, vai aparecer algumas formigas voando, mas não é culpa minha não, porque tá chovendo, tá? E quando chove, formiga cria asa. Sobrou esse tanto aqui de farinha de trigo, tá? Então, de 1 quilo de farinha de trigo, sobrou esse tanto aqui, que eu acredito que tenha 150 gramas. Tá bom? Então, foi isso que sobrou de farinha de trigo. Vamos lá. Começar a fazer nosso pãozinho. Forma untada, eu passei um óleozinho e polvilhei farinha, tá? E eu vou polvilhar a farinha entre os dedos. Não tem segredo. Eu vou puxar minha massa. Tá vendo? Vou abrir com a mão mesmo, como vocês estão vendo. E vou empurrando ela pra dentro. Desse jeitinho aqui. Olha ali o tamanho. O tamanho é do jeito que vocês querem, tá? Vou empurrar tudo pra dentro, dou uma leve boleada nela. Ela vai ficar assim. A parte feia vai ficar pra baixo, né? E vou colocar aqui, tá? Pois é. Puxo minha massa. Se tiver pegando, você passa a massa na farinha ou no óleo, tá? Que facilita. Aí, Lili, se eu quiser rechear. Ou você abre com a mão. Você abre, né? Bota o recheio aqui. E fecha. Gente, eu não vou fazer o tamanho tudo certinho, não, tá? Então vai sair um maior do que os outros. Dá aquela boleada. Vou fazer aqui desse jeito em toda a forma, tá? Com todos os pãozinhos. Aqui eu vou deixar crescer, tá? E depois vou pincelar gema de ovo em cima. E vou deixar crescer por mais 10 minutinhos, pincelar a gema, levar pro forno pré-aquecido a 180 graus por 40 a 35 minutos, depende muito do seu forno. Como eu uso forno elétrico, é 40 minutos, até ficar dourado e vai estar no ponto. Eu agora vou deixar descansando e vou fazer agora a outra forma porque sobrou massa, tá? Eu fiz tamanhos diferentes, mas vocês podem pesar e fazer o tamanho que vocês querem. Vamos deixar descansar. Depois de uns, mais ou menos, vamos calcular assim. Essa aqui foi a minha primeira fornalha, tá? Ele ficou 35 minutos. E eu gosto do pãozinho assim, bem douradinho, tá bom? E essa aqui já é a segunda fornalha que acabou de sair, tá bem quentinho. Ficou aproximadamente uns 30 minutos, tá? Essa aqui ficou 35, essa aqui ficou 30, tá bom? E eu tô com outra assadeira no forno. Ao todo, essa receita me rendeu 37 pãozinhos. Mas se eu fizer o tamanho dele certinho, bonitinho, tudo mesmo tamanho, renderia mais ainda, tá? Vou pegar um aqui pra vocês verem. Ó, tá vendo? Super fácil. Eu gosto que ele fique assim, bem douradinho, tá? Vocês podem fazer qualquer formato. Olha que pão fofinho. Olha isso, meninas. Olha a fumacinha. Com a manteiguinha, isso aqui fica simplesmente uma delícia.
tá? Mais uma receita pra vocês. Pão caseiro, tá? Super fácil pro café da manhã. O outro já vai metendo a mão roubando. Pro café da manhã vocês podem rechear, tá? Que também fica super gostoso. Se gostaram da receita, já sabem, né? Dá like, se inscreve no canal, ativa essa bendita sineta. E até o próximo vídeo.